Marquinho pela esquerda, o cruzamento, desviou, a bola vai para fora. Teve desvio, escanteio, hein? Chegou primeiro o Peçanha para desviar, jogar para fora. Favorece o Fluminense. Na esquerda para o Júlio César, condição legal, cruzamento, Alan desviou, tira a defesa de qualquer maneira. Foi no mínimo ali, tirou dali de qualquer maneira o Peçanha. Anderson Paim passou, bola para ele, Geilson dentro da área. Veio o cruzamento, rasteiro, chegou a zaga do Caxias para cortar. Irineu na antecipação, olha o Guerreiro. Irineu, Toscano dominou, tentou o giro, tira a defesa lá atrás com o Peçanha. Chegou, rolou na frente. Era pro Alan, Bruno Veiga, se mexe pela direita, bola sobra com ele. Faz o domínio, fica difícil, toque entre dois. Chegou o Peçanha para desviar. 0 a 0 no Maracanã. Marquinho tentou fazer o giro. Olhou, viu o Tartal, toque era para ele, só que chegou antes a zaga ali com o Peçanha para poder cortar. Veio também o Flávio Medina. Vem a cobrança do escanteio, o desvio de cabeça, tirou dali o Peçanha. Vem o Mariano, vem o Fluminense. Armou para o cruzamento, chegou cortando ali o Peçanha, a bola foi para fora. Aí o Ricardinho, passa bem, na velocidade, lá do lado esquerdo, ótima recuperação. Peçanha, não deu espaço. Ajudando o sistema defensivo. Novamente ela pelo alto, toque de cabeça. Gol! Pro Peçanha de cabeça. Balançar a rede e marcar o segundo do Duque de Caxias. O Peçanha muito bem posicionado, conseguiu botar essa bola lá dentro.
Abreu também. Renato levantou na área, o desvio pingou dentro da área, afastou o Peçanha. Voltando a equipe da Ponte Preta, Vicente tentou o cruzamento, Peçanha cortou, subiu muito para afastar essa bola, Peçanha. Sobrou com Careca, cortou primeiro, bateu pro gol, Peçanha. Tata entrou e já recebeu a bola. Ele manda a bola para a área do Internacional. Quem cortou foi o Peçanha. Eduardo Pérez olhou para a área, fez o cruzamento, cortou de cabeça o Peçanha. Get down.